Olá, tudo bem? Seja bem-vindo ao canal das Oportunidades Online. Questão do Pix, pessoal, começa a funcionar daqui uns dias, menos de um mês, mais exatamente no dia 16 de novembro de 2020. Eu vi que muitas pessoas estão em dúvidas. A questão ali do aplicativo Caixa Tem. Mas não muda muito para outros, mas eu vou estar falando mais focado aí no Caixa Tem nesse vídeo. Que se for útil, depois deixa aquele like, compartilhe se tiver dúvidas ou opinião aí nos comentários. Pessoal, o aplicativo Caixa Tem já tem a opção lá no menu principal Pix. Clicando ali, você já pode estar efetuando o teu cadastro. Você pode estar escolhendo pessoa física até 5 chaves. Por exemplo, se você quer usar o Pix utilizando o teu nome no Caixa Tem, você cadastra o teu nome, ou o seu CPF, ou o seu número de telefone, o teu e-mail. Tá? Você vai estar cadastrando ali a opção que você quer. Pessoa física pode ter ali 5 tipos de chaves, que são essas que eu comentei, e também tem uma aleatória, que também seria aí através do QR Code, que é uma possibilidade bacana para quem não quer passar ali o telefone, o e-mail ou o seu nome completo para a pessoa que você vai estar efetuando ali a transação. Assim que fazer o cadastro, galera, basicamente a gente tem que esperar. Tá para começar aí com algumas restrições no dia 3 de novembro, e daí para toda a população é dia 16. E aí vai ser a ideia é facilitar, né? Toda a movimentação, claro, que você fizer, já vai o Banco Central diretamente já vai estar ciente de toda a transação, desde compra e venda ali. É um cadastro diretamente no Banco Central, se for analisar. Tá? Então, tudo direto, transações ali. E, por exemplo, bacana disso, a parte boa é que pagamentos, por exemplo, domingos, 9 horas da manhã, se você for efetuar o pagamento de um boleto, ele não será debitado ali naquele momento. Se você compra um curso online e paga domingo de manhã, ele vai ser só liberado ali depois que fizer ali a compensação do pagamento, ou seja, lá por segunda ou terça-feira, sabe? Normalmente é dessa forma no boleto. E TED, DOC. Pô, na verdade, um deles, acho que é o TED que é rapidinho, mas o DOC é mais demorado, tem taxa. E agora vem o Pix para questões aí de transações, pagamentos, recebimento, tudo rápido, tudo questão ali de segundos. Essa é a ideia, essa é uma das principais vantagens, né? E vamos ficar atentos também, pessoal, uma dica que eu quero passar para vocês. Para não cair nenhum tipo de golpe, tem que ver onde que faz cadastro, sempre nos sites oficiais. Não ficar clicando quando você recebe por exemplo, uma mensagem de WhatsApp ou via SMS, sem saber exatamente de quem que é aquele número tal, e clicar, pegar e fazer cadastro em links suspeito. Tem que ficar atento a essas questões, porque eu já vi algumas notícias rolando aí que tem golpes relacionados ao Pix, né? Então é interessante ficar sempre de olho aberto. Então é isso, galera. Logo estaremos aí testando questão do Pix, né? Bom, assim que tiver à disposição, eu estarei também criando outros vídeos mostrando, explicando mais. Então se inscreve aí no canal e se gostou, deixa aquele like. Um grande abraço!